Fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o Simonoel, vivo comigo pra mais um vídeo. No vídeo de hoje eu vou estar trazendo um vídeo um pouco polêmico, né? Porque tem muita gente que me pergunta isso, coisa relacionada a isso, se terá o Brasileirão nesse FIFA 17 ou no próprio FIFA 18. E hoje eu vou explicar um pouco pra vocês. As notícias não são animadoras, é claro, mas não sei, mano, não é permanente isso daqui. Se eu fosse vocês, não ficaria tão triste. Porque é assim que funciona, né? Amanhã já pode sair uma notícia falando que terá o Brasileirão licenciado. Mas, por enquanto, o que não acontece, eu vou falar pra vocês o que tem nas notícias no momento. Já quero deixar bem claro que se tiver um barulho de fundo aí, porque tá chovendo muito forte aqui. Só agora que eu decidi gravar, começou a chover, né? Mas beleza, tem que gravar o vídeo pra sair pra vocês. Então, até o momento, 58 jogadores brasileiros processaram a EA. E dois já venceram, então eles tiveram que pagar. Eu vou dar um exemplo de um post publicado na FIFA Mania News, na página deles. E é um pouco antigo, só que eu vou usar como exemplo pra vocês. Como tem muita gente me perguntando, eu vou fazer esse vídeo aqui. Então é claro, se puder já deixar o gostei aí. E também se inscrever no canal, já me ajudaria bastante. Não esqueça também de ativar o sininho, beleza? Então, o post que eles publicaram diz: processo de licenciamento no Brasil não é nada fácil para a EA e Konami. Ambas se esbarram em várias questões do país. O problema, geralmente os direitos de imagem dos jogadores é tratado pelo FIFPro, é claro, mas o Brasil não tem nenhuma associação para garantir os direitos de imagem dos jogadores. Assim, o processo de negociação é feito individualmente. Como assim? O FIFPro, eles negociam com uma entidade da Premier League, vamos dizer assim, e se eles acertarem, né, todos os jogadores já ficam automaticamente licenciados no jogo. Ou seja, é bem mais simples, né? Mas já no Brasil, não, eles têm que negociar com o jogador, a cada jogador. Por isso que fica bem complicado. Por isso que a Konami também não chega a ter. Tem a liga licenciada, mas não tem os jogadores também, né? Então, por isso que eles têm que negociar com o jogador. E o jogador, é claro, tem jogador que pede uma montanha de dinheiro e eles não acertam o negócio. Por isso que os jogadores ficam genéricos. Por isso que tem alguns jogadores que estão processando também a EA, né? Ou incluídos no contrato com o clube. Para efeito de comparação, a EA negocia a licença das ligas da Inglaterra com a The Football Association, que fornece o direito da EA utilizar todas as 9 divisões do futebol inglês. Vejam que a nossa realidade está bem longe do processo do licenciamento da Inglaterra. Falta a nossa confederação de futebol no Brasil ser mais organizada e amigável no processo de negociação de direitos de imagem dos jogadores e do clube. Contrato. Os jogadores alegam que o contrato firmado entre EA, Konami e os clubes não autorizam os direitos de imagem dos jogadores, do clube, ou seja, além da Konami e EA negociar individualmente com os clubes. Você cria um novo cenário que ambas têm que negociar com os jogadores dos clubes individualmente, ou seja, mais dor de cabeça para os departamentos de licença da EA e Konami. A solução? Aí criar uma plataforma de edição que possibilite o jogador editar nome, liga, clube e quem sabe os estádios, como feito na franquia NHL em 2016. Essa solução, né, quem não entendeu muito bem, diga que os próprios jogadores de FIFA criam a liga brasileira, né, editar, criar os estádios, criar os jogadores. Isso daí, mano, não é o que nós temos que fazer, né, já deveria vir tudo licenciado. E realmente termina que é uma grande burrice dos jogadores brasileiros. Porque é um grande. Sair um jogo de futebol é uma grande forma de marketing pra ele mesmo, né? Ele vai aparecer bem mais. E, mano, não seria justo ele receber pra isso também, né? Pro jogo divulgar a marca dele, ele ainda receber por isso. Mas se fosse, mano, se eles fossem um pouco mais inteligentes, além de receber já do clube, eles ainda querem receber pra estar no jogo, né, mano? Sei lá, véio, eles ainda pedem uma montanha de dinheiro, acaba que ninguém sai ganhando no final da história e quem mais perde somos nós jogadores, né? Então, se eles fossem mais inteligentes, não ficaria com essa história, né? Porque no final acaba que eles não vão ganhar nada, né? A maioria vai lá e processa a EA. E isso daí é uma grande burrice, né, mano? Se fossem jogadores brasileiros, seria uma grande saída deles estarem sim no jogo, porque é uma grande forma de marketing pra eles. E eles também podiam ser inteligentes, dar condições pra EA. Sei lá, pedir que queriam estar no jogo, mas com a face deles licenciada. E que teria também jogadores legends brasileiros. Imagine, de jogadores que já se aposentaram, que jogaram no Brasileirão. Rogério Ceni, Paulo Baier também. Então, se fosse eles, eu faria isso. Não pediria também uma montanha de dinheiro, mas exigiria que tivesse também com as faces licenciadas, porque só tá, praticamente só tá o nome deles e uma face genérica. Então, se eles fossem inteligentes, eles pediam condições pra ir, não uma montanha de dinheiro, só pra botar o nome deles no jogo, né? No final, todo mundo sai ganhando, né? E como é na Premier League, devia ser aqui no Brasil também, que eles, lá na Premier League, eu já falei que eles negociam com uma entidade e aí automaticamente já tá tudo licenciado. Por isso que todo ano tem a Premier League
no FIFA, mas no Brasil não, né? No Brasil acaba que eles têm que negociar com o jogador, a cada jogador. Por isso que tem os times licenciados e não tem os jogadores. O PES também, né? Tem muita gente que me pergunta, caramba, mas o PES 2017 não tem o Brasileirão licenciado? Então por que os jogadores estão genéricos? É por causa disso, porque não é que nem a Premier League. Porque se fosse que nem a Premier League, eles teriam o campeonato licenciado e automaticamente teriam os jogadores. Que seria, obviamente, seria o certo, né, mano? Mas como o Brasil é diferente, tem que ser o diferente em tudo, né? E tem a liga licenciada, mas os jogadores acabam sendo genéricos. Mas tem alguns jogadores licenciados, sim, né? E mas é claro que pro 18, FIFA 18, FIFA 18, quem sai na frente pra ter os elencos licenciados, quem sai mais na frente, quem tem mais chance de ter os elencos licenciados, é o PES, é, obviamente, por ter a Liga do Campeonato Brasileiro licenciado. Já a EA provavelmente não vai ter no FIFA 18, pode ser que mude, né? E imagine, 58 jogadores processaram a EA, correto? Dois já venceram, a EA teve que pagar dois. Imagine pagar todos os 58. Se fosse contar, 58 é o quê? É quase dois times de futebol inteiro, né? Mas é claro que não é dois times de futebol inteiro que estão processando, mas jogadores espalhados por todas as equipes. Então eu não sei, mano. O FIFA 17 já é com a certeza que não vai sair nenhuma atualização. FIFA 18, tudo indica que não terá novamente, né, galera? É uma péssima notícia. A EA diz que tá realmente tentando. Ele tá se esforçando pra trazer o Campeonato Brasileiro, porque sabe que nós brasileiros somos um dos públicos que mais gostamos de FIFA, que mais consumimos FIFA, né, mano? Eles dizem que estão tentando trazer a nossa liga, mas realmente está muito complicado, né? Desde quando começou isso, porque desde o FIFA 14 até o FIFA 14 não tava tendo nenhum problema, né, cara? Aí começou, chegou 2014 e eles anunciaram que não teria mais, e começou isso daí ano a ano, os jogadores brasileiros sendo mais ambiciosos, cada vez mais ambiciosos, e acaba que a gente está perdendo mais no final, não são eles, mas somos nós jogadores, né, galera? É isso que eu tinha que trazer hoje pra vocês, e é claro, puder deixar o gostei aí, né? Não precisa dar dislike por causa da informação. Eu só tô passando a informação pra vocês. Então deixa o like aí. Também se inscreve no canal, porque o canal só vai ter informação de FIFA 18. Mano, vocês estão vendo que ainda acabou de lançar, eu já tô trazendo informação de FIFA 18 pra vocês. Então, imagina quando sair mais informação, eu vou trazer cada vez mais pra vocês. Então, se você quer ficar por dentro de tudo que rola, tudo que sai, informação de FIFA 18 também, PES 18 eu trago. Se inscreve no canal e ativa o sininho também. E eu vou ficando por aqui. Deixa o like, se inscreve no canal. Até a próxima e falou. Been counting down.